Uma ação comunitária da Prefeitura de Itacoaquecetuba, na região do Alto Tietê, levou música, artesanato e palestras educativas à periferia da cidade. A atividade foi promovida pelo CRAS, Centro de Referência da Assistência Social, no Jardim Calbi. A reportagem é de Alexandre Barreira. Fabiana veio até o Cras Caiubi para participar das aulas de artesanato. Para ela, as oficinas oferecidas são uma grande oportunidade de se manter ocupada e aprender algo novo. É importante para a comunidade, né? Porque muitas vezes a comunidade se encontra ociosa, né? Diante da necessidade de ter um conhecimento, né? Para agregar até mesmo na renda familiar, né? Isso é muito importante mesmo. As atividades reuniram pessoas de todas as idades. No coral, formado por jovens e idosos atendidos pelo Centro de Convivência do CRAS, as vozes se misturavam para a apresentação. O serviço de fortalecimento de vínculos desenvolvido pelo Centro de Referência de Assistência Social do Caiubi, em Itaquaquecetuba, tem o objetivo de atender 300 famílias. No centro de referência, as famílias trocam experiências e aprendem mais uns com os outros. O importante de tudo é cada um compartilhar as coisas que tem, porque independente da pessoa, é, a gente tem uma criatividade, a gente aprende e desenvolve cada vez mais. Para nós é muito gratificante esse evento, porque onde reúne todo o pessoal da melhor idade, os idosos, e quando tem um evento desse, para nós é muito bom mesmo. Para a psicóloga Cristiane, a ação comunitária assume um importante papel na prevenção de potenciais situações de vulnerabilidade e riscos sociais que podem atingir os moradores da região. Traz, né, Caio Bi buscou parcerias com diferentes políticas setoriais, então nós buscamos oferecer o acesso à garantia de direitos, a serviços setoriais e trabalhar, né, ofertar oportunidades, possibilidades a essas famílias de acordo com as demandas que elas apresentam, né, as demandas familiares, seja a gravidez na adolescência, a gente está trabalhando com foco na prevenção de DSTs, gravidez na adolescência, prevenção às drogas.